agradecer mais uma vez a vossa presença. Dar-vos nota que esta semana descentralizada, dedicada à freguesia de Palmela, está no âmbito de um ciclo de trabalho, de um estilo de trabalho que percorrerá todas as freguesias do concelho, e que teve um programa bastante intenso. E não obstante, temos tido um olhar para vários pontos do território da freguesia. O Centro Histórico de Palmela teve naturalmente em destaque, desde logo, em duas sessões de trabalho dedicadas a este espaço. E foi possível também, a propósito, portanto, não só do Centro Histórico, mas deste espaço mais central da freguesia, que é a Vila de Palmela, falar de um conjunto de planos de intervenção no espaço público, e foram sobretudo estes que marcaram o programa, mas que habitualmente, como sabem, também integrou reuniões de trabalho entre a equipa da Câmara e a Junta de Freguesia, também contactos com diversos agentes locais, reuniões públicas para a apresentação de projetos, visitas a estabelecimentos de ensino, empresas e instituições particulares de solidariedade social. Tivemos depois uma reunião com a Associação de Moradores e Amigos da Venda do Alcaide. Isto não está propriamente por ordem, mas não é o fundamental. E neste contacto, nesta reunião com esta Associação de Moradores, trocámos informações e tivemos contributos para a definição de prioridades e propostas de intervenção, nomeadamente para o Jardim António Ferreira da Costa, que necessita de grandes intervenções, de inauguração desse espaço urbano de venda do Alcaide. Foram concertadas intervenções com a colaboração da Câmara, da Associação de Moradores, que vai pôr mãos à obra, e também da Junta de Freguesia, com o intuito de, no próximo 25 de Abril, podermos ter um espaço naturalmente melhor requalificado e podermos inaugurar também um espaço que foi cedido à Associação para funcionar como sede da respectiva Associação e que se situa precisamente no Jardim Ferreira da Costa. Nesta ocasião, embora não tenhamos feito a reunião de Câmara, mas lá está, a reunião de Câmara acontece muita coisa, mas não é na reunião de Câmara que tudo acontece, nós trabalhamos muito bem por fora de outras coisas. A Câmara teve a oportunidade de confirmar à Associação de Moradores, que sempre foi muito ativa e reivindicativa num processo que se tem arrastado, que efetivamente a empreitada do acesso sul à estação da Refer da Venda do Alcaide, que está orçamentada em 68.220,50 euros, IVA incluído, já se encontra em fase de lançamento de concurso, vai estar plataforma eletrónica nos próximos dias, e esta empreitada vai contribuir decisivamente para uma melhor acessibilidade, porque há de facto uma franca separação entre os moradores da Zona Norte e da Zona Sul, porque quem fez a estação fê-la de costas para o núcleo mais densamente povoado, mas pronto, com esta correção vamos conseguir melhorar esses acessos. E, sobretudo, também é importante aqui recordar que isto resulta de uma grande luta que o Executivo teve com a REFER, mas que acabou na celebração de um protocolo que nós gostaríamos que fosse um bocadinho mais generoso, né, com a participação da REFER, não pode ser, mas pronto, é uma obra de cerca de 70 mil euros e a REFER vai participar apenas com 25 mil euros. Mas, como vos disse, teve particularmente em destaque durante a semana as questões do Centro Histórico. E resultado das reuniões foi sobretudo constatarmos, perante resultados concretos, que muitas das vezes não são suficientemente refletidos e valorizados, que há uma grande disponibilidade de conjunto de parceiros que já fizeram parte da candidatura do CREM para aprofundar trabalho, para continuar trabalho, para acrescentar valor à marca Centro Histórico. E, para além de se ter feito um balanço de tudo aquilo que foi feito, um plano que no passado contou com 26 operações, num total de investimento de 3.560.000 euros, 8 ações desenvolvidas pelos parceiros no plano de ação, que
representaram cerca de 600 mil euros e 18 ações desenvolvidas pelo município, num total de 3 milhões e 900 mil euros. Fica ainda alguma coisa por fazer, isso haverá sempre, mas o principal é que há um entusiasmo para retomar, para concluir e para prosseguir e para acrescentar, sobretudo, dinâmica ao centro de gestão. E também sobre isso houve a oportunidade da equipa do Centro Histórico de apresentar um conjunto muito significativo de medidas. Eu vou-me agarrar ao número, porque gosto, um número assim, meio redondo, 25. 25 medidas, umas de caráter já mais imediato, outras mais a médio prazo, que visam, no essencial, dinamizar o Centro Histórico, não só no que diz respeito à conservação de imóveis, mas também à dinamização comercial e de serviços, que obviamente isto tem que passar não só pela requalificação e recuperação do espaço público, isso já estamos a fazer, maiores incentivos à dinamização económica e à recuperação do edificado privado, mas sobretudo ao aproveitamento das sinergias e do enorme potencial e até trabalho que existe em Palmeira na área sociocultural, tem de ser também arrastado para o coração do Centro Histórico, se quisermos que ele efetivamente viva. A publicitação destes incentivos e as novas intervenções, enfim, vão ter os seus calendários próprios. Não vou, eles até estão aqui, mas eu não vou ler-vos este conjunto de informação, os seus jornalistas vão ter a oportunidade de ter o documento. Mas eu gostaria de sistematizar aqui dois ou três que considero os essenciais neste conjunto de 25 medidas. Reabilitação de espaço público e de infraestruturas, incentivo à instalação de atividades económicas, nomeadamente esplanadas, quiosques, captação de eventos promocionais para a população do Centro Histórico, obviamente passando por projetos de dinamização cultural e turística, a promoção da marca Centro Histórico e há um entusiasmo particular, né, que é por duas de mãos por Palmeira. E espero que ponho muita gente a arregaçar as mãos nestas coisas de reabilitarmos algumas fachadas e alguns espaços. Depois, para nós foi particularmente pertinente, porque quando nós passamos pelo Centro Histórico, eu confesso que também nunca estou satisfeito, não é? A gente começa a contar o número de casas que hoje estão fechadas, uns idosos que vão morrendo e depois aquilo já não é realugado, outras também os proprietários não vão tratando em condições e estamos sempre preocupados. Mas há um aspecto que não podemos ignorar, é que os números revelam que há progressos e quando assim é, acalentamos a esperança de continuar a fazer este percurso. E os dados sobre o estado de conservação do Centro Histórico entre 2006 e 2012, e não tivemos condições ainda para apurar os 2013, mas encaminhavam-se nesse sentido, revelam, para terem só uma pequena ideia, que enquanto que em 2006 havia 23 imóveis em ruína, em 2012 há 10. O estado de conservação de mal eram 55 edifícios, em 2012 passou para 47. O estado de conservação de razoável eram 330 edifícios, baixou em 2012 para 235. Mas ao ter baixado significa que os que tinham um estado de conservação bom, que eram 314, passou para 430. Ou seja, há claramente uma inversão no sentido positivo. E esperamos, com o conjunto de incentivos e de medidas, que possamos continuar neste trilho. Depois, houve uma sessão particularmente animada na Biblioteca de Palmelo, para apresentar o projeto Agente do Bairro, que é um projeto que pretende dar espaço aos cidadãos individualmente para apresentar os seus projetos de intervenção em espaço público e não só, dizendo aquilo que podem dar, o que querem fazer, com o acompanhamento técnico da autarquia, com a autorização, tratantes de espaço público ou não, mas que conseguem mobilizar cenas, que conseguem mobilizar vizinhos, que conseguem mobilizar a junta. E, de facto, o agente do bairro, aquele que age, aquele que transforma, vai ter espaço para apresentar os seus projetos e para implementá-los com um conjunto de parceiros. Isto, na prática,
que é pôr a rede da parceria a funcionar efetivamente dentro do projeto com uma intenção muito pragmática. Falámos também das hortas comunitárias do Conselho de Palmela, as inscrições já estão abertas para selecionar candidatos para uma fase de formação e logo depois tem que ter mão para deixar, porque os terrenos já estão a ser preparados para arrancar a primeira em Pinhal Novo, mas há também a Palmela, dentro da Serra Grande. Prepare-se, porque o terreno lá parece que é um bocadinho duro. Mas pronto. Mas como eu dizia, foi particularmente entusiasmante e envolvente com o público a fase destinada à apresentação de estudos prévios. São ainda estudos prévios de intervenção na requalificação da zona frontal ao Largo de Chafariz da Ana Maria I, onde estava o anterior posto de abastecimento de combustível, e portanto há um projeto para requalificar esse espaço. O posto de abastecimento de combustível irá para Poente, ao final do terminal dos autocarros, e teremos também para a Avenida, para a Alameda 25 de Abril, ao fundo, um projeto que também está a suscitar muito interesse. Há muita gente que quer investir nestas áreas, em Palmela, de um quiosque esplanada, um espaço de venda de produtos tradicionais, de café, esplanada, pescatel, fogaças. Eu especializo da fogaça aqui no Sobradão. Mas também de apoio a quem faz BTT, lavagem de bicicletas, etc. Enfim, um espaço que foi desenhado e concebido com estas funções. E depois tivemos também a oportunidade de apresentar este estudo prévio de um quiosque para o Largo de São João, um espaço que nos merece uma atenção especial e, portanto, aqui também não pode ser qualquer tipo de equipamento. E, por isso, o nosso compromisso, além de termos acolhido alguns reparos, algumas preocupações, umas de estacionamento, outras vistas, tudo aquilo, a discussão serve para isto mesmo, pôr as pessoas a refletir, e desta reflexão não quer dizer que se aceitem todas as ideias, porque naturalmente há algumas que são melhores que outras, e alguém vai ter de decidir, mas pelo menos para toda a gente a pensar em aspectos que no início, se calhar quem projetou, não tinha a sensibilidade suficiente para os mesmos. Mas o nosso compromisso, sobretudo para o Largo do São João, dado que o quiosque para 25 de Abril parece-nos, pelo apoio que tem recolhido, que estará em condições de avançar mais depressa, e em particular com o Largo de Chafariz, nós temos que voltar a discutir isto e apresentar em maquete. Eu acho que as pessoas precisam, não é o desenho, não é 3D, não é o PowerPoint, não. As pessoas precisam de ver aquilo à escala, o bonequinho na maquete, não é? Que é para ser um amor à primeira vista, ou deixamos-nos conquistar, ou depois não podemos dizer que Palmela conquista. Paralelamente a isto, obviamente falámos de uma das medidas de incentivo que estão em discussão pública e que eu espero que em breve a Assembleia Municipal, que entre várias medidas de incentivo à atividade económica, para este espaço em concreto, se revela de enorme importância, que é a redução de taxas na ordem dos 75% para as esplanadas, enfim, dos estabelecimentos de restauração, bebidas, etc. Depois, porque vamos ter os campeonatos europeus de orientação, e a orientação precisa, que vai por aí o Conselho, toda a mexida, e com um enorme dinâmico, com um potencial turístico elevadíssimo, nós temos, na cerimónia de abertura e nas finais de sprint, no dia 13 de Abril, vamos ter muita gente em Palmela, vamos ter atletas a competir, vamos ter desfiles, vamos ter, enfim, as cerimónias mais oficiais. E acho que Palmela tem nesse dia que estar muito bem preparada para receber, se queremos de facto conquistar e que as pessoas que nos visitam voltem muitas vezes. E então o apelo foi feito a todos, para colaborarem naquilo que têm de colaborar. Toda a gente gosta de deixar o carro de qualquer maneira, há algum momento. Mas não é só nisso, é colaborar engalanando a nossa vida. Não é? Tal e qual como se faz quando passa ao cortejo da Festa das Meninas. Façamos o mesmo no centro histórico, enquanto os atletas aí andam. Eles andam a olhar para o mapa muito preocupados, mas vão olhar certamente para a beleza do espaço. Exemplo. Tivemos também durante esta semana um olhar especial sobre os estabelecimentos de ensino. Temos sempre, embora tenhamos um parque escolar que foi muito bem qualificado nos últimos dois mandatos e que tem uma qualidade acima da média, a
Até nem é por acaso que a União Europeia diz que com o novo quadro unitário de apoio. Ah, isso, dinheiro para as escolas, que seja, não é preciso e tal. Não é apostarmos só na área do turismo de Lisboa, mas é que de facto os estabelecimentos de ensino em Portugal nos últimos anos, em termos de instalações, deram um salto muito grande, qualitativo, mas é óbvio que não está tudo feito. Mas nós fomos visitar não só um que ainda não sofreu esse salto como nós gostaríamos, que é a escola de Lisboa, com os um ou dois, para elencar as principais necessidades, para coisas que não podem também estar na espera da grande obra, têm que ser atalhadas, breve trecho. Para recensear essas prioridades, validar com os pais, com os professores, o que é mais urgente neste momento, enquanto preparamos outro tipo de projeto, outro tipo de candidaturas, assim como fomos visitar obras recentes, nomeadamente da cozinha da escola do Cipado no Lá de São João, olha, que é aquilo, uma cozinha assim, parece um avião supersónico, eu nem fazia ideia, as exigências são tão grandes hoje, que aquilo é difícil de perceber onde é que vai o dinheiro, mas de facto, ficam ali equipamentos com uma qualidade elevadíssima. E fomos a Brejo do Aço, mesmo obra que tem poucos anos, começou no início de 2009, ainda está dentro da garantia, felizmente, mas que há sempre pequenas patologias, e embora nos protocolos de delegação de competências, nós tínhamos uma excelente relação de trabalho com as nossas juntas e as juntas fazem as conservações, as intervenções, as reparações no dia a dia, no âmbito desse protocolo. Há, de facto, patologias que não têm que ser respondidas pelas juntas e algumas nem sequer pela Câmara, têm que ser imputadas aos empreiteiros, enquanto pudermos, no âmbito da relação contratual e das garantias. E foi isso que fizemos. Damos a elencar um conjunto de situações e vamos agir, naturalmente. Já agora dizer que a requalificação do novo refeitório com cozinha de apoio, salas de discussão plástica, salas de professores e as respectivas instalações sanitárias, orçou em quanto? Isto não tem grados, em quilos a calor? Sim. 250 mil euros. Sim. 250 mil euros. Isto, os números, às vezes. Na área social, o Sr. Vereador teve ontem de manhã uma excelente reunião de trabalho com a rede social da freguesia, onde é necessário, enfim, continuar a refletir preocupações, recensear necessidades, mas mais do que elencá-las também, cruzar alguns aspectos em que as associações podem complementar-se melhor em vez de concorrer em algumas valências, em algumas respostas, porque de facto os tempos são de, enfim, temos de tentar com alguma racionalização, e, apesar de a racionalização às vezes parece que estamos a reduzir, não, provoca até maior eficácia em alguns aspectos. E portanto, esta reunião da rede e a direção da Câmara e do papel da Câmara nessa rede, em particular do seu vereador, têm permitido esta partilha e estas preocupações e com os recursos que vão havendo, dirigidos para onde eles devem ser dirigidos. Mas há naturalmente preocupações nas instituições. Visitámos a Roberto Keller, que tem uma excelente obra em curso no edifício, um novo edifício de serviços de apoio domiciliar. É uma obra que a Câmara, na altura, quando a obra foi lançada, e porque se estimava que viesse a ter até apoio, infelizmente não veio a ter. A Câmara apoiou em dinheiro diretamente apenas com 1.250 euros. Não é bem. O Governador não leva mal em dizer apenas, mas eu também participei nessa decisão, mas era o dinheiro que havia. Porque estava-se na expectativa de haver, ainda era o pares, não é? Para o pares poder haver, e infelizmente ficaram de fora, e nós não temos culpa disso. E então, a forma de apoio foi isentar de taxas urbanísticas o edifício. E, portanto, aí já foram alguns milhares. É uma forma de apoio muito significativa. Isto para dizer que é uma obra abejada, é uma obra necessária, é uma obra que está orçada em 230 mil euros, é um esforço grande da Fundação, que é uma casa humilde, que trabalha para toda a gente, mas para a gente humilde também. Sobre a caracterização desta IPSS, os meus jornalistas vão ter acesso à documentação, eles estão particularmente preocupados com
com os novos acordos, é que, com a Segurança Social, de facto, é a única resposta de serviço de apoio domiciliário que existe na freguesia de Palmela. A única. Eu não acreditava. Aliás, mandei-lhe ver o texto quando chegou e conferi. Eu estava convencido que havia mais associações na freguesia, instituições na freguesia. É a única. E já dá resposta a 60. Mas 60 é aquilo que recebe com participação. Está muito mais. É por isso que é necessário aumentar os acordos. A Segurança Social vai dizer, não, a gente tem que ver melhor a rede aí com as instituições, ao lado onde? Com outras pessoas, o governo do Montijo, as coisas. Não vale a pena andarem a fazer-nos perder tempo com dizer que estão a estruturar a rede, complementar, que não. Aqui, claramente, como o Freguesia e como o Palmela, faz sentido. Ou haver mais instituições com este serviço, ou então aumentar o número de acordos. Porque a instituição não pode estar a suportar ela sozinha este serviço, quando lhe batem à porta, fazendo mais do que aquilo que recebe. E esta, naturalmente, é uma responsabilidade da Administração Central. Estivemos depois no humanitário. Uma razão especial. Houve mais parceiros, como o humanitário no projeto PES, no centro histórico. Mas fomos ao humanitário, primeiro porque o humanitário está a comemorar 150 anos. É óbvio. É muita história. Sucesso em Palmela. Depois, porque no âmbito do Plano de Ação para a Recuperação e Organização do Centro Histórico, viu requalificadas as suas instalações. A área do palco, sala de ensaios, funcionalidade, segurança, camarins, etc. E aquilo, enfim. Até já há artistas topo pagam para vir cá. Não vem cá, mas é quase assim. É porque não é qualquer sala de espetáculos que tem aquelas instalações. E de facto ficámos muito satisfeitos, não só com isso, com o risco que a humanitária corre, porque aquilo, o projeto na altura foi assim um bocadinho, ainda foi a tempo, o dinheiro que veio foi o possível, mas o investimento foi muito superior ao dinheiro. E, portanto, é um risco, é um mérito, apesar de ter havido esta comparticipação, do crédito, através da Câmara, mas é um mérito, essencialmente, da coletiva. E depois, toda a gente já hoje conhece, a enorme dinâmica que existe naquela casa. Aqui a gente entrar e sair todas as idades, a toda hora, a todo instante. Seja por causa do conservatório, seja nas danças, seja no canto, na música, no teatro. Palmela, de facto, é um concelho com um associativismo riquíssimo, mas mais do que rico e diversificado. É gente que vive mesmo as coisas intensamente. E isso é bom porque também faz parte da marca Palmela. Tivemos depois, já ontem à tarde, a visitar um novo projeto enoturístico na Quinta do Piloto, em Palmela, que vai enriquecer a oferta que já existe no concelho. A Quinta foi fundada por Humberto Cardoso, início do século XX. Não vou aqui falar dos hectares de vinha e dos vinhos todos, porque a gente até fica um pouco zonzos, mas de facto são muitas gerações de família a investir a vida no tratamento da vinha e do vinho. E os resultados estão a aparecer, felizmente, também para o nosso concelho, nesta área. Mas, sobretudo, porque está ali um património incrível, invejável, aquilo tem um potencial enorme. Aquela paisagem, aquele edifício, aquilo que qualificado vai ser, de facto, um lugar de culto para quem visitar, para quem quiser vir conhecer os nossos produtos de qualidade, vinhos, gastronomia, fazer eventos, e ali mesmo à beirinha da serra, além de se poder olhar para a serra, ver-se Lisboa lá longe, é se ver o Marquês de Pombal. E, portanto, esperamos, para além do sucesso que a Quinta do Piloto lançou agora o seu primeiro vinho, em 2013, foi logo premiado, e é um branco, de facto, extraordinário, tivemos a oportunidade de provar, almejamos que temos aqui, nesta questão do enoturismo, unidade de turismo rural, etc., mais uma oferta de excelência que vai atrair gente ao nosso concelho. Estivemos, por último, ontem ao fim do dia, na Trás Carnes, uma empresa de logística especializada no setor da carne. E este programa serviu, sobretudo, não só para divulgar a importância de uma empresa, a gente tentou lá ver carne, navios muito da carne,
quase nenhum. Mas é que aquilo, para, aquilo é, é frio, é transporte, é, é trabalho. Madrugada, é hora de ninguém teve a coragem de ir lá mesmo ao pavilhão, parece que a temperatura era desagradável, ninguém quis ir. Mas foi sobretudo importante para falarmos sobre o Parque de Carrascas, algumas necessidades, melhorias que existem, e nós aproveitámos para falar também das medidas de incentivo para a fixação de mais empresas neste espaço. E recordo-vos, a mais significativa é a redução de 50% da instalação de armazéns e indústrias no nosso território nas taxas urbanísticas, a somar a uma redução substancial que vai haver nas compensações para verdes e equipamentos a partir do momento em que o mínimo para não se pagar estava em 1000 metros e agora vai passar a estar em 1400. E isto para a generalidade das necessidades dos pavilhões e das áreas que os investidores necessitam aqui no nosso concelho, seja armazém, indústria, logística, vai certamente constituir um enorme contributo. Fizemos muito mais coisas e temos, sobretudo, muito trabalho de casa para distribuir a nossa estrutura, os nossos técnicos. Fizemos atendimentos também, por acaso, esta semana não calhou nenhum. Pronto, também faço muitos durante a semana. E terminámos agora aqui em Beleza com este ato com a Associação das Festas das Vindimas. E vou, antes de passar a palavra aos jornalistas para algumas questões, penso que não esqueci de nada. Não posso esquecer de passar a palavra ao Sr. Presidente da Junta para que ele diga se achou que isto correu bem, se valeu a pena. Sr. Presidente, tenha a vontade. Com certeza. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Portanto, é mais uma semana, estamos a começar o ano. Não foi mais uma, esta é uma especial. Estou a brincar, estou a brincar. Mais uma, começámos este mandato agora com esta semana, bem, iremos até mais, até todos os anos temos uma semana bem dia, especial, temos 7, temos 52 semanas, mas esta é especial. É especial da Palmela, portanto, acho que visitamos, que demos. Tanto que o Executivo da Junta fizemos um apanhado das necessidades da freguesia, que foi apresentado, portanto, à Câmara Municipal, acho que estamos no bom caminho e vamos, com certeza, tornar a Palmela mais linda do que é que está. É isso, e quando vim para cá, portanto, há 8 anos, disse isso e está, já está e vai continuar a estar, porque a Palmela é assim, é. Por isso, já agora desculpa lá, já o Presidente estava também com uma veia e ele disse: pois estou com uma veia, não sei o quê. Uma veia? Desceu. Isso é um medicamento. Para cima é sempre a subir e para baixo é sempre a subir. Mas o subir muito sério, vê-se sempre coisas em cada dor. É isso. Estamos cá para trabalhar com a sensibilidade. Estamos cá para trabalhar com a comunidade e em conjunto com a sociedade, com a comunidade, com a sociedade, com a sociedade, com a sempre que nos digam alguma coisa para a gente ter e já precisamos de vocês nos digam que esta coisa não sabe. Não se pode andar aí todos os dias a ver correr a freguesia, não se fazia mais nada, e gastava-se muito gasol. E assim a gente gosta também que haja a participação dos nossos fregueses que digam assim: junto a freguesia tem isto aqui, tem aquilo, tem aquilo. E todos os dias, se não for da gente, já é da caminha. E dissemos, acompanhamos e pronto. É isso, Sr. Presidente, estamos cá, com certeza, vamos continuar cá. E vamos conferir se fizermos tudo. Está mal. Se fizermos tudo, vamos fazer algo. Ah, vamos fazer outra. Vamos fazer outra. Pronto, eu agradeço a vocês também aqui. E façam-me um favor, não fiquem com essa carga, não vou pedir. Façam-me um favor, sejam felizes. Antes de passar a palavra aos senhores jornalistas, não sei se todos estiveram quando abrimos este espaço, o Sr. Vereador Adil ajuda-nos a explicar o que é isto. Estamos aqui no,
num espaço de juventude, que eles próprios deram o nome ao Júlio. Mas ainda não tem o símbolo. Não tem o símbolo. Até tem um curso. Isto também é um âmbito da candidatura do Centro Histórico. Estão aqui a trabalhar os coteiros, uma parceria dos coteiros e a Gitarra. E o que queremos é que seja o mais amplo possível a utilização, eu não digo só pelos jovens, que seja mesmo intergeracional, porque que haja também aqui outros grupos, mesmo de idosos, que continuam a nossa esplanada, possam interagir com este grupo local aqui do campo. Está disponível para todos. E penso que daqui a dias, no dia 31 de março, será aqui a instalação do Conselho Municipal de Juventude. Ah, então. É na biblioteca? Biblioteca. Quem é que disse que era na biblioteca? Eu disse que ia com o computador. Era na biblioteca, eu peço desculpa, era na biblioteca. Não havia condições. Espera, mas logo a seguir passamos. O Sr. Presidente é que tinha levantado o rap para ser a questão. Exato. Porque também é uma casa muito bonita já agora.